Eclipse, o que eles estão fazendo aqui? Quando reconquistarmos Meridiana, será o fim da nossa verdade. Tenho que largar alguma coisa. Thank you.
Esse troço é perigoso. Não dá. Chamei a atenção.
Eu consigo sair dessa. Por um chegou muito longe.
Agora é só ficar longe deles. Vamos começar logo isso. Achei que iam enrolar mais ainda.
mais que preparada para te enfrentar. Isso que é sorte. Isso que é sorte. Vamos lá, estamos então. Estamos sendo atacados. Estou olhando. Ah! Quem foi esse? O que eles estão? Longe de casa, longe da batalha. E por quê? Thank you.
Não posso levar mais. Não posso carregar muito peso. Ficar com essa. Toda vez que acho que acabamos de limpar o lugar, eles abrem uma nova cama. Eu só estou cansado deste lugar. Quero ver agora. Pesado, mas é bem forte. Isso já foi um caldeirão, mas a natureza invadiu. E agora o inimigo também.
ordens. Se você não sabe o que é, não mexa. Eu tenho coisas demais. Tem alguma coisa aí? Você tá vendo eles, não o contrário. Teria que deixar outra coisa para trás. Estão indo embora. Não tenho mais espaço. Deve ter havido um desmoronamento. Dos grandes. Thank you.
ainda estão procurando. Thank you.
pegar o sol. Minha vez. Vai ficar comigo. Yeah.